Azul 4251 no pouso autorizado 35 esquerda, vento 08049. Pouso autorizado 35 esquerda, azul 4251. Azul 4251, restrito 5.000 pés, 5.000 pés restrito. 5.000 restrito, azul 4251. Quatro, dois, cinco, uno, mantém o perfil de arremetida, restrito 5.000 pés, controle 12045. 5.000, 2045, azul 4251. Azul 4251, pouso autorizado 35 esquerda, vento 08049. Pouso autorizado 35 esquerda, azul 4251. Azul 4251, restrito 5.000 pés, 5.000 pés restrito. 5.000 restrito, azul 4251. Quatro, dois, cinco, uno, mantém o perfil de arremetida, restrito 5.000 pés, controle 12045. 5.000, 2045, azul 4251. Azul 4251, restrito 5.000 pés, 5.000 pés restrito. 5.000 restrito, azul 4251.
Azul 4251 no pouso autorizado, 35 esquerda, vento 36089. Pouso autorizado, 35 esquerda, Azul 4251. Azul 4251, solo ao 51. Confirme o motivo da arremetida anterior. Foi desestabilização na aproximação, Azul 4251. Gente, agora foi observado pela torre, a roda esquerda, saiu bastante fumaça. Tá, sim, a gente vai verificar, obrigado. 4251, libere a pista via Fox Mike e chame o solo 219. Esquerda, Foxtrot 219, azul 4251.